passageiros, bem-vindos a Manaus. Pedimos que permaneçam sentados e mantenham cintos de segurança afivelados até que o sinal luminoso se apague. Mantenham seus aparelhos eletrônicos em modo avião até a abertura das portas. Ao desembarcarem, observem as regras locais para o uso destes aparelhos. Ladies and gentlemen, welcome to Manaus. Please remain seated until the plane comes to a complete stop and the fasten sign is turned off. Electronic devices must remain in flight mode until the plane door is open. Observe the local regulations regarding use of such devices during your disembark. Lembre-se de abrir com cuidado os compartimentos superiores. Sua bagagem pode ter se deslocado durante o voo. Ao sair, confira se estão levando todos os seus pertences. Para nós, foi um prazer compartilhar esta viagem com todos vocês. Obrigado por voar LATAM. Please be careful when opening overhead bins, as heavy articles may have shifted around during the flight. Make sure to take all your personal belongings with you. On behalf of LATAM and the entire crew, I'd like to thank you for joining us on this trip, and we look forward to seeing you aboard on another LATAM flight soon.